Valendo, professor Pedro Ivo. Nós estamos organizando a Cúpula dos Povos já antecipando uma possibilidade ruim aqui na Rio Mais 20. Claro que a gente está lutando para que o resultado seja o melhor possível. Mas mesmo assim nós sabemos das limitações do sistema ONU, nós sabemos das dificuldades dos governos, que estão cada vez mais com uma visão retrógrada, uma visão conservadora sobre a questão ambiental. Então a Cúpula dos Povos está pensando em aprovar vários documentos, um plano de luta, campanhas para além da Rio Mais 20, porque o que nós estamos entendendo é que nós vamos ter que continuar mobilizados, vamos ter que continuar conscientizando as pessoas, vamos ter que estar unidos, porque a situação da crise ambiental planetária é urgente e é necessário que a gente esteja cobrando, pressionando e também fazendo ações afirmativas que possa reverter esse quadro. Existe um plano de articulação para entregar algum documento, para pressionar os governos e as entidades internacionais? O plano ele é muito mais para pressionar do que para entregar, embora ele também possa ser entregue, porque nós já estamos percebendo que a própria agenda que a ONU propôs para cá, de economia verde e de governança, já era uma agenda muito rebaixada. Então, a estratégia toda da Cúpula dos Povos foi muito mais se dirigir ao conjunto do planeta, das pessoas que vivem nele, das lideranças, dos movimentos, propondo uma união para pressionar seus governos e para pressionar os órgãos internacionais para que cumpram com seus deveres.